Vai, fecha o olho, finge que tá dormindo. Titia, vem cá ver a Isabela dormir. Tá vindo. Fecha o olho, finge que tá dormindo. Agora ronca. Ronca. Mais alto. Ronca. Dorme. Dorme que a titia tá dormindo. Agora ronca. Você roncou? Roncou sim, eu escutei. Eu escutei você roncar. Ronca, dorme. Sim, tá dormindo. Fecha o olho. Fecha o olho. Sim. Fecha. Fecha. Para de comer a minha, sua. Isabela, vai engasgar.